Vai. Ah. Olá, pessoal, tô aqui na Itu Trailer junto com o Marcos, que vai mostrar pra gente um negócio bem legal, que é a suspensão, como é que chama, Marcos? Suspensão a ar. Uma suspensão a ar que ele instalou, que é uma opção para você que tem um trailer que tá achando, que tá baixando mais a sua caçamba e tal, o trailer é maior, mais pesado. Então vamos ver como é que funciona isso aí. Então vamos lá, Ricardo. Essa suspensão, ela tem. Essa aqui é, vamos dizer assim, a manual, tá? Então, o que que se trata? É uma bexiga de ar que ela faz o apoio da mola. Então, quando essas caminhonetes que têm mola helicoidal, que é o caso da nova Frontier, principalmente os carros SUV, né, como a SW4, a Pajero Full, esses veículos que têm 7 lugares, normalmente a suspensão traseira é com mola helicoidal, né? O resto das caminhonetes é fecho de mola. Então, a suspensão é mais rígida, então a tendência quando você engata o trailer é de abaixar menos a suspensão. Já a mola helicoidal, para ser uma suspensão traseira mais macia, ela tende a baixar com o peso do trailer, né? Então, o que que nós fizemos aqui? Nós pegamos aqui e colocamos essas duas bexigas de ar, depois você vai fazer uma filmagem lá mostrando. E esse sistema é um sistema manual, ou seja, nós temos aqui dois pontos, né? São dois bicos igual de pneu, que você vai parar no posto de gasolina e vai colocar uma calibração aqui, tá? Aqui pode até 80 ou até 90 PSI. Né, essas bexigas aguenta, mas nós vamos usar aqui no máximo entre 12 a 15. Então nós estamos aí com 1/10 da capacidade de peso da bexiga. É justamente para auxiliar a mola, para a mola não abaixar. Então a suspensão ela continua igual, funcionando igual, não muda nada a parte de segurança da caminhonete, até porque essa caminhonete aqui ela é uma suspensão multilink, ela é toda diferente, né, o sistema de suspensão. Então o que foi instalado aqui mantém-se toda a originalidade do carro. Ela só auxilia na mola para que a mola não abaixe tanto com o peso. O que foi feito aqui originalmente? A coisa que foi feita aqui foi tirado o batente da suspensão, aquele coxinho de borracha. O batente nada mais é que isso aqui. Então, no lugar original do batente foi tirado e foi colocado depois a suspensão ar, que vocês vão depois dar uma olhada, uma conferida. Então, aqui nós vamos fazer um teste. O que nós vamos fazer aqui agora? A suspensão está toda murcha, estamos com zero libra no pneu aqui. Se você pegar o calibrador aqui e você olhar, nós estamos com zero, tá vendo? Tanto num quanto no outro. Então nós vamos agora fazer uma medição aqui no paralama traseiro da caminhonete e no engate. E vamos colocar o trailer como se não tivesse suspensão a ar. E vamos ver o quanto vai abaixar. Depois vamos pegar e vamos fazer essa mesma medição, só que colocando aqui 12, 13 libras para ver o quanto vai segurar. Bom, então agora o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar, vamos fazer uma marcação de altura aqui na frente, também nós vamos fazer a marcação e no engate. Aí nós vamos abaixar esse trailer da Winnebago para ver o quanto que vai arriar a caminhonete, ou seja, o quanto vai abaixar a traseira e o quanto vai erguer a traseira. E depois nós vamos fazer essa correção pela suspensão a ar. Tá bom? Então vamos lá, vamos medir aqui então. Então aqui nós temos aqui, ó, quase 95, vamos colocar 95 aqui. Aqui nós temos 91, tá? E nós temos no engate, vou calcular aqui no engate aqui, ó. Vou colocar aqui na base do engate, que tá melhor. 50, 53 na base do engate, tá? Agora vamos colocar o trailer. Anotou os números todos já? 95, 90, 50 aí? 53? Soltou o peso já em cima da caminhonete. Então vamos lá. Aqui nós pomos agora para 48. E era quanto antes? 53, então temos 5 centímetros, a caminhonete abaixou 5 centímetros aqui, certo? Aqui no paralama, nós tínhamos 95, né? E temos 93, então ela abaixou 3 centímetros. E aqui nós tínhamos 90 e ele foi para 91, 1 centímetro. Aumentou. Ou seja, a caminhonete abaixou 3 a traseira e subiu 1.
né? Então como que nós vamos corrigir isso aí agora? Na suspensão ar, tá? Então vamos pegar agora e vamos inflar a suspensão uns 12 PSI, 12 a 15 PSI. Bom, coloquei agora 20 libras de cada um, tá? Então aqui nós estamos agora aqui, ó. Voltamos para o 95, 94,5, quase 95 já na traseira. E aqui na dianteira nós estamos com 91 de novo. Então a caminhonete voltou para a sua originalidade, né? E praticamente não sentiu mais o peso do trailer. E o engate aqui agora, no engate, ó. Estamos com 52 para 53, ó, 52,5 no engate. Ou seja, a suspensão, ela tirou o peso do trailer por cima dela, que se manteve na bexiga. E aí a pessoa, na verdade, ela vai fazer a regulagem, quantas libras, exatamente. A altura, vai medindo. O normal do caminhonete, quando você coloca, é abaixar 2, 3 centímetros, isso é o normal. Tá? Porque se você colocar pessoas dentro também, ela já vai abaixar 2, 3 centímetros. Então, o trailer agora, se você der uma olhada no horizonte do trailer, ó, ele está exatamente nivelado, um pouquinho acima. Se a gente pegar aqui, a gente medir o chassi do trailer aqui, ó. Vamos medir aqui, nós estamos com 41 aqui. E na traseira nós estamos com 41, certinho, está niveladinho. 41 com 41. Isso é importante, né, Márcio? Porque é o que vai dar estabilidade. Exatamente. Você tem que trabalhar sempre no nível. Não pode trabalhar nem acima, é o que a gente fala, nem muito menos abaixo. Então, abaixo você vai ter uma suspensão dianteira com mais esforço e acima você vai ter o desconforto do trailer dando solavanco no carro. É, quer dizer, se a traseira abaixa e a dianteira do trailer abaixa, você vai perder tração na dianteira da caminhonete e no pneu do eixo traseiro vai do trailer. Vai ter mais esforço no eixo dianteiro. E aí você vai sambar. Então, exatamente. Se o teu trailer está sambando, você tem que saber que provavelmente... Distribuição de peso, de alinhamento, tem uma série de fatores que podem mudar isso aí. É isso aí. Quiser mais detalhes, vem lá dentro do trailer aqui. Como é que faz? Coloca lá na internet, né? www.itutrailerimports.com.br Oito trailer. Depois eu vou te passar as fotos e os vídeos da suspensão para você ter aí no teu canal. Bora! Obrigado, valeu!